Finalmente outubro chegou, e com ele a data mais divertida do ano, o Dia das Crianças. E para não deixar ninguém de fora da festa, Calione Eventos realiza a Feira Kids, com muitas atrações e brincadeiras para curtir com a família. Dia 8 de outubro, das 11 às 21 horas, na Galeria Parque Eventos, Rua José Cobra 361, Parque Industrial. Entrada franca. Apoio OMKT, Gigantes da Publicidade.